Fala pessoal, tudo bem? Conseguimos terminar a nossa platina ali ontem do Need for Speed Rivals, né? Rivals, sei lá como é que fala isso. Voltamos? Voltamos não, a gente vai iniciar aqui o Need for Speed 2015 agora. Isso aí, vamos aí. Eu tava pensando em jogar do mais. Não é nem do mais difícil, né? Que não tem um Need for Speed muito destacado, assim, né? Nesses aqui que estão disponíveis na EA Play, né? Porque, pelo que os Need for Speeds, além desses que tem na EA Play, eu achei que tinha todos disponíveis ali, mas parece que não. Mas os que tem disponível na EA Play ali, não tem nenhum Need for Speed muito difícil, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Então a gente vai. Pra falar bem a real, eu tava querendo platinar do mais difícil. Não muito difícil, né? Que eu acabei de falar que não tem diferença. Mas era do mais demorado pro mais rápido, né? Esse aqui é bem rapidinho de fazer. Se não é rápido, ele é muito fácil, porque a porcentagem de platina dele é bem alta. Deixa eu até ver aqui rapidinho, ó. Ó, do Need for Speed Rivals é 0,5. É até que baixo, né? Porque ele é bem facinho. Aí desse Need for Speed é 5,5, é bem altinha, né? 5,5 é bem alto. Então é bem tranquilo. Não tá saindo áudio porque. O melhor de tudo é que esse jogo aqui, ele não tem troféu online, pelo que eu vi. Outra coisa também é que, pra falar a verdade, pelo que eu tava pensando em fazer, eu ia jogar só esse Need for Speed aqui, né? Eu não queria jogar os outros Need for Speed, porque eu tava pensando, falei, putz, eu não quero ficar me matando em jogo de corrida, né? Jogo que eu já não sou tão muito fã assim. Mas teve alguma coisa que eu me convenceu ali, eu falei, ah, vai, vamos. E no final deu bom, né? Eu achava que ia ser muito problemático ali, mas não foi não. Pelo menos não tá sendo até agora, né? Esses dois últimos Need for Speed aqui, ninguém fala que é difícil, eles são bem de boa. Principalmente esse aqui é muito tranquilo. O próximo é mais de coletável. O resto é de boa. Há diferentes tipos de torneio, então escolha o melhor para você. Velocidade estão estilo ou misto. Use o tempo entre os speed limits para ajustar seu carro e sair na frente. Quanto melhor sua posição em cada evento, mais speed points você acumula. Aí, legal, agora faz diferença você ter a posição mais alta, né? Entre um speed limit a qualquer momento e saia da garagem para participar do próximo evento. Disponível no torneio. Hoje eu vou encerrar mais cedo, eu acho. Vou encerrar umas 4 horas por aí. Umas 3h30. Parece que sempre a primeira stream eu sempre fecho mais cedo. A primeira é mais pra conhecer, né? Prestige. Ah tá, ele tá falando do. Ah tá. Tem prestígio aqui. Tudo pronto para experimentar alguns eventos dos melhores. Alguns dos melhores eventos da história, mas no modo difícil. Prestígio oferece uma coleção de eventos mais desafiadores de velocidade, estilo, fora da lei, equipe e customização. Depois que completar a história do jogo. Você irá receber uma ligação de velhos amigos avisando sobre esse evento. Esse aqui deve ser a DLC, difícil pra um cacete de fazer, né? Os caras falam que umas 15 pessoas no mundo tem isso aí, por aí. Ative o prestígio no celular para alterar entre eventos comuns e prestígio. Dessa vez, vencer não é tudo. Você terá que superar uma série de metas de pontuação cada vez mais afinada. Ixi, aí deve ser osso mesmo. Drift ou velocidade. Escolha seu estilo e dispute
com seus amigos pelas melhores pontuações desses desafios. Faça drifts longos, intensos e rápidos em curvas de drift para superar a meta de pontuação. Eu vou ter que fazer pontuação para passar da corrida? Não é só ganhar a porra da corrida? Se velocidade é sua área, em paradas curtas e desafiadores estão disponíveis para você. Lembre-se de não bater o carro e manter o ritmo para deixar sua marca no speedwall. Colete tudo e continue jogando para se manter no topo entre seus amigos e ganhar o direito de se gabar. Desafio diário? Complete a introdução para jogar o desafio diário. Esse aqui era para ser o Need for Speed de um recomeço, porque ele não tem um sobrenome, né? Jogo em equipe, Speedlist. Fotos. É, primeiro as configurações, né? Sempre primeiro aqui. Mas o jogo não parece estar alto, não, né? Deixa eu ver aqui. Não parece que tá alto, mas ele vai ficar. Não tem o áudio? Cadê o áudio? Ah. You are cego. Vou abaixar aqui um pouquinho. Sempre abaixo da metade, mano. Eu fico inventando aqui de deixar aqui no meio, mano. Mas aí depois o jogo fica alto pra caramba. Home cheater. Alto-falante da TV. Nossa, mas abaixou pra caramba. Ah, porque eu não tinha aplicado aqui, né? Desses aqui. Esses volumes aqui. Unidade quilômetro, MPH, quilômetros. Meus Need for Speeds. As pedidas são modo de jogo desafiador, no estilo de torneio que você compete contra outros jogadores. Mergulhe na ação, selecionando o jogo rápido para entrar na primeira speedlist disponível. Ou selecione um dos três tipos de speedlists. Deixa eu ler o um negócio. Tá, vamos lá o drive mesmo. Então eles mantiveram esse negócio do all drive, hein? Legal. Tem que manter mesmo, que é bem legal isso aí. Eu achei que isso não tinha funcionado. Achei que eles iam abandonar essa mecânica, né? Tudo bem que você fica meio puto, né? Quando você tá passando a corrida ali, do nada aparecem uns caras aleatórios ali. Aí é tenso, mas. Mas mesmo assim é da hora. Não é toda hora que acontece isso, né? Não é. Mas sempre. Eu lembro de um dia só que teve ali no Rivals que tinha um cara que tava disposto a capturar, né? O cara não queria deixar eu fazer as missões. Não sei se ele tava querendo farmar, sei lá. Mas aí só desligar o online já era. Tem historinha?
tá aí, essa é a história. Spike Trip? Não é o carro, mano. Deixa eu bater no poço, vamos testar se explode. Não explode. Pelo que eu já vi, a fina não funciona mais aqui, né? Eu passei do lado do caminhão, da caminhonete, ali, não deu nada. Siga a linha azul no minimapa. Ah, mas isso aqui tá óbvio demais, né? No canto inferior esquerdo. Ah, tá no mapa, né? Tá falando. A distância até o destino também é exibida. Padrão, né? Mesmo sabendo o que que é, eu gosto de ler pra ver se mudou alguma coisinha, né? Legal, mano. Legal que tem história. Tem que ter historinha mesmo. Se o cara não quer ver, o cara pula, né? São autores reais mesmo, né? Não é... Eu tava pensando que... Não, mentira. No Spike ali eu já tava vendo que não era mesmo. Speed race over here. Truth, man. This one's a helmsman. You picked a good time to re-up. There's some top-grade talent in town who's ready to make history. Serendipity, brother.
stars aligning. Never a better time to start a project, though. So whatever's happening under that rib cage in here, it's time to start expressing it out there. Take him out for a shakedown. Maybe one of these mongrels will take a shine to you. Pra mim escolher. Uma coisa que eu tô curioso é pra saber se os carros são de verdade. Eu não consigo identificar se isso aqui é CG ou se é o carro real. Os caras gastaram. Os atores são real, né? Pelo que eu tô vendo. Mas aí os carros, os caras compraram esses carros aí pra ficar colocando lá. Não foi um. Alugaram, né? Não compraram. Os caras alugaram pra colocar os carros só pra fazer o jogo. Não saiu muito caro isso, não? Subaru. Ford Mustang, Honda Civic, mano, eu vou de Subaru. 2014, 1900, eu vou de Subaru. Tinha um Subaru brabíssimo lá no Dirt 5. Yo! Welcome to the clan, brother. Trading up. Make sure she's praying like she's supposed to. What's up, man? Please. She's parked just outside. It's like that guy's no trust fund paying full price for this song. Really? It's like that, huh? It's like that. Wait. There. Wow. I feel so much better now. I'm good for it, you know that. And your dad's good for it. Easy, this jacket was like $1,200. Exactly, man. Boy, don't matter if you're the best damn driver this side of the 101. As far as she's concerned, don't mean a thing if you ain't got that green. It's very poetic, and that is also true, so. You ready to make some house calls? Come on, man. I'll meet you out front, and we'll give you the tour. Foi a partir daqui que traduziram os Need for Speed, então. Colocaram um português ali. Ah não, o Rivals já era dublado, né? O Rivals. Isso aqui não tá dublado por quê, então? O Rivals ele veio antes desse aqui, né? Os caras só decidiram Nitro disponível em customização e performance na garagem. Tem que comprar. O que mais que ele faz? Bolinha não faz nada. L1. Nada também. Strong grips, huh?
Hey, this is Fred, Norwegian Hammer. What up, buddy? Frederick. All right. Are we gonna find some trouble or just stand in a circle and make fun of Spike? I'm cool with you. Talking dirty. Who's hungry? I've only had one dinner tonight. I'm starving. Seriously, where does it go? You eat like he should. Yeah, Rob, how many more dinners and you're gonna bottom out? Shut up! Fine, smartass. Last one to the diner picks up my tab. No. Last one to the diner picks up everybody's tab. What? Uau, que legal! Vamos. Ah, vamos postar uma corridinha ali. Quem chegar em último paga a conta, hein? É porque meio que não tem motivo, né? É por isso que eles não fazem história, eu acho. Porque, mano. O evento para ir com o carro no carro certo, pressione R1 no lugar indicado. Ó, R1 pra começar a corrida, né? É, eu tô entendendo porque que não fazem a porra da história, porque, né, geralmente é isso, né? Tipo, porra, vamos correr por correr. E foda-se, mano. Ah, vamos correr. Por quê? É porque eu quero, velho. E é isso, velho, mano. Campeão? Não. Segundo lugar. Nobody order anything over $5. It's a diner. Everything is over $5. No dessert, man. I'm out to get out there and find some competition. Just wait for the 411 on the location. I was thinking of heading back up to the club. You should come. Doing what? The streets are slick and the night is young. I'm racing tonight. I'm gonna head back to the shop. Assim que formos de jogar e ganhar reputação em Ventura Bay. Esse é o nome da cidade, Ventura Bay. Enquanto o piloto observa a parte de cima da tela para ver suas ações se combinarem em velocidade, deixa eu ler. Porque tem a opção de apertar a bolinha, sendo que eles vão tirar de toda forma. É pra quem é apressado, né? Tá, tem 5 formas de evento, é isso. Ponto final. É o de sempre, né? Não vai mudar muita coisa, não. Pressione L1 enquanto dirige em Venture Base se estiver sem tempo. É só ignorar a chamada e verificar suas mensagens depois. Ou esperar que ligue de novo. Escute a mensagem do sono. No objetivo no mapa, por isso que eu tento. Pronto. Encontrei-me na garagem, siga a rota marcada no minimapa. Gosta de falar o óbvio, né? Duas vezes. Ah, tem multiplicador aqui. Eu acredito. Eu tô chutando. Nossa, no computador. Nos outros não contava isso. Use o celular para visualizar o mapa, planejar rotas, teletransportar-se. Dá para me teletransportar para eventos e locais e conferir sua mensagem. Mensagem adiciona novos objetivos no mapa. Acabou de falar isso, não falou? Também é possível sair de eventos pelo celular, provavelmente. Não terminei de ler. Nossa, mas e aí? Você é louco.
Isso aqui conta que eu perdi o multiplicador. Tempo no ar. Aí se eu bater aqui, ó. Perdi, porque eu destruí. Nossa, mas aí é zoado, né? Agora eu tenho nitro? Não tenho. Ele vai colocar agora, eu acho. Deixa eu dar uma olhada no mapa antes de eu entrar aqui. Vou ver o mapa. Esse é meu celular, então o mapa é no pad. Eu não consigo ver o mapa? Como é que eu vejo aqui o mapa abertão? Aí, pra cima. Uso o mapa para ver eventos locais, objetivos e outros jogadores espalhados. Seleciona um evento. Pra ver a dificuldade. Recompensas por completá-lo. Informações de speedrun mostrando. É, sempre, né? Encontrei-me na garagem. Vou distanciar aqui pra ver. Pra cá eu não venho, né? Não venho. Se tem um posto aqui, eu venho aqui pra cima. Mas ainda não tá disponível, eu acho. É bom, é um mapa bom, né? Bom, assim, eu digo... É um tamanho ok. Não é tão pequeno igual do Rivals, né? Engraçado, no último lugar que eu trabalhei o cara falava a mesma coisa. Pode pegar o que você quiser, mas pega e coloca de volta. Eu tô vendo que o carro não é real por causa. Tô percebendo por causa da roda ali. A roda tá muito. Faço download nos exteriores mais badalados da comunidade de FullSpeed Navegue e pré-visualize os melhores exteriores criados para o seu carro. Olha lá a roda, como é que ela tá. A roda traseira. Essa é sua nova casa. Na garagem você pode receber peças ou de fazer upgrade, né? Eu quero saber se esse upgrade vai ser igual ao do Rivals, que eu acho que é o que vai ser. Eu vou escolher o que eu quero upar. Ou se ele vai ser tipo do Hot Pursuit. Do Hot Pursuit não dá pra fazer nada, né? Você só coloca o carro e corre. Espaço aberto pra eu escolher outro carro? Comprar carro. Por agora não vale a pena gastar dinheiro com isso, né? Mas não mostra as estatísticas do carro. Tipo, você só escolhe o carro e foda-se. Cadê o... Eu não consigo saber se o carro é bom só pela aparência dele. Pra mim isso aqui é um carro bom, né?
Esse aqui é um carro mais caro, mas ele é melhor. Esse aqui parece bom. Esse aqui parece bom pra mim também. Esse aqui parece muito bom. Aí se apertar X ele vai mostrar, né? Nossa, quanto carro, né? Esse é o melhor carro. É, dá pra customizar assim. Desbloqueia no nível 8. É só aumentar o nível que você desbloqueia as paradas. 47. Esse tem que pagar. Eu não vou mudar nada por enquanto. Como você gosta de pilotar? Use esse ajuste de direção para deixar seu carro do jeito que quiser. Use o ajuste fino se for um entusiasta. Ou utilize o ajuste de estilo de direção na parte superior. Irá substituir toda a regulagem desejada. Não, peraí. Não. Pressão dos pneus. Ah, nem vai falar, né? Ajustar a pressão do pneu é uma forma de mudar a direção de aderência entre a dianteira e a traseira do carro. Menos aderência na traseira facilita iniciar o drift. Ah, tá. Facilita iniciar o drift. Esse aqui também facilita iniciar o drift. Correção mais rápida ou não? É, facilita iniciar o drift. Uma reação mais lenta é mais estável e controlada. Isso aqui eu prefiro ter uma reação mais controlável. Eu pago pra mexer nisso? Um intervalo de direção maior facilita a manutenção de um drift mais intenso. Um intervalo menor diminui a probabilidade de deslizar deslizamento natural lateral. Eu vou deixar do jeito que tá. Demora um pouquinho, tá? Que eu gosto de ler. Eu gosto de ler. Eu não gosto de ler, né? Mas eu gosto de pegar informação. Pra usar isso ao meu favor depois, né? Eu não sou muito fã de ficar perdido por aí. Tudo bem que é coisa básica isso aqui, né? Não é nenhum mistério aqui. Se eu sair apertando bolinha e tudo aqui, eu vou aprender tudo na marra depois. Mas eu acho interessante. Não é interessante também, né? Mas eu acho legal de entender o que tá acontecendo, né? Ok, se é só a cor. Gostei do vermelhão ali, o vermelhão ficou massa. Ó, esse preto da hora, hein? Vamos nesse preto aqui pra não ficar olhando muita coisa. Download? Como assim download? Download exterior. Exteriorizado. No exterior, aplicação ao carro realizado com sucesso. Ah, eu penso, a comunidade faz isso aqui? Compartilhamento de exteriores permite que compartilhe suas criações com a comunidade de Need for Speed. Simplesmente selecione um de seus exteriores à base. Meus anteriores e use o botão compartilhar exterior. Ah, legal.
mais recentes. Legal, legal, legal. Speed Hunter. Esse aqui é o pré-definido do jogo, né? Vou deixar isso aí, isso aí ficou massa. Biblioteca e pinturas exteriores. Essa aqui é a minha edição, né? Já que eu coloquei ali. Remover pintura exterior. Não tá avançando. Só isso mesmo. Só a pintura, né? Vamos lá na Amy, então. Vamos lá na outra garagem. Parece que aqui é um carro decente. Cinco carros de uma vez, então vá para a rua e enche os bolsos. Isso aqui é uma corrida. Uma corrida, right? Right or not right? Há quatro tipos de colecionável. Tem colecionável aqui, mas não tem troféu para isso, eu acho. Locais de zerinho, vistas, locais de urbex e peças grátis. Encontre e consiga todos eles para ganhar a rap. Melhorias. Coleção de Marco. Agora é R1 para aceitar a corrida. Eu acho que deve ter troféu sim, mas só que esses colecionáveis aqui eles mostram no mapa pelo menos, né? É online isso? Se você viu lá, lei pilotando acima do limite de velocidade fazendo o Ronin ou fazendo estragos, a polícia vai te perseguir e cercar. Multas abaixo de 500 mil podem ser pagas encostando o carro, pressionando R1. Nossa! Agora tem multa completa de eventos. Nota logo e desafie seus amigos para ganhar bônus. Você espera o tempo, reputação. Ah, esse eu já tinha lido já, né? Falou que. Isso aqui é online ou não é? Acho que não é, né? Se eu tô alcançando esse cara aqui, não é online. Eu acho que é pelos pontos de controle. São 27, muita coisa, né? Pra a primeira corrida. Não é normal já começar numa corrida tão longa assim, né? Eles não querem já que você já entre já assustado. Nossa! Fórmula 1?
Fórmula 1 desse jeito? Não é a primeira corrida não, isso aqui. Se fosse a primeira, esse aqui é jogador real. A primeira você sempre passa em primeiro de boa. Isso aqui não é normal não. Não sei que o negócio seja difícil, né? É lá os caras ali em cima. O avatar dos caras ali em cima. Mas acho que não são todos, né? Eu não entendi muito bem esse negócio da multa ali, eu li, mas acho que eu parei na metade, né? Você tem que parar em algum posto ali e pagar a multa. Se você destruir muita coisa, nossa. Se você tiver na velocidade muito alta também. Aí não, pô. Pô, vai colocar multa num jogo de corrida? Que é isso, cara? Eram só dois mesmo. Os outros eram bots. Você foi bem escorregadio nessa. Fui, né? Fora da lei. Ah, pela customização você ganha um XPzinho a mais também. Ah. Depois compra adesivo de tubo. Corra na rota disparada sem colidir ou abaixo do limite de velocidade. As paradas colecionáveis, então, encontre todas e dispute com seus amigos para ficar no topo. Ah, é aquele negócio de tempo ali, né? Ah, agora tem drift, realize drift dentro da área sem colidir para marcar a melhor pontuação. Não tinha isso, não. São colecionáveis, então encontre todas e dispute com seus amigos para ficar no topo. Legal. Circuito limpo. Nossa, vai um monte de gente. Eu não vou jogar online porque eu quero zerar a campanha. Campaign. Vamos na campaign. Deixa eu abrir o mapa e ver para onde que a gente vai. Reputação. Big Dad, pelo nome é bot, né? Quando é nome muito genericão assim. Eu esqueci onde que eu olho o mapa. Pra cima. Olha pra onde que eu vim parar. Pixel. Ah, os coletáveis ficam no mapa aqui pelo menos, né? Então, de boa. Aqui, ó. Ah, posso teleportar? Não, não vou teleportar por enquanto, não. Vou colocar a rota pra dar uma volta aí. Sure, there's a lot going on, but I'm gonna sit back
E é verdade, né? Eles falaram que dá pra teleportar. E isso é muito bom. Isso é muito, muito bom. Porque eu tinha reclamado que no Rivals eles tinham tirado. Não é que tirado, né? Mas tipo, do Hot Pursuit pro Rivals, você não selecionava as corridas, né? Você tinha que ir correndo até o lugar pra você. Quer dizer, você ia pra garagem, aí da garagem você podia selecionar o lugar, né? Mas aqui, se você quiser, é meio que tipo o Hot Pursuit, né? Você vai lá e seleciona, você para ali do lado, né? Aí eu gostei. Porque depois, quando eu tiver com as preguiças aí, eu só vou lá e seleciono o negócio, me teleporta ali pro lado e já era. Mas no Rivals não era ruim também, não. Dava pra ir pra garagem e você teleportava, né? É, teleportava. Em cima da corrida já era. Só acho que não vai dar pra fazer isso quando tiver a polícia correndo atrás de você. Eu não sei qual Need for Speed que eu tô pulando. Eu sei que tem o Payback, né? Que tem pra jogar também, mas só que eu não sei dentre qual esses Need for Speed aqui ele fica. Corra até o fim do sprint. De um ponto do outro vence, quem cruzar a gente chega primeiro. Não, lá, tá vendo a diferença? Quando é corrida mesmo, da campanha, né? Você acompanha os caras, né? Tava óbvio, né? Que não era corrida normal aquilo lá. O Payback, acho que ele deve ter vindo depois desse aqui, eu acho. Sei que é 2015, o Payback deve ter sido de 2017, por aí. Não tem o nitro ainda, né? Nossa, eu falei da outra corrida que era longa demais, que era 21. A primeira corrida aqui já é 22. É mais da distância também, né? Tipo, tem 22 pontos de controle, mas é só 4 km. Um pouquinho. Nossa, aqui tá difícil já, hein? Vamos, cacete. Vamos, essa é só a primeira corrida. A primeira corrida tem que ser fácil. Tem que ser fácil, não pode ser difícil. Tem que ganhar. É a primeira. Aí. Eu vou entrar na garagem, eu vou customizar meu carro, porque customização conta para XP. Como é que passa nesse posto do caralho, velho? Você passa. Tem que passar entre essa porra aqui assim, ó. Deixa eu ver. É aqui assim?
Consertou o carro, mas... Acho que não, acho que é aqui, ó. Aqui. Normal, né? Vamos na garagem. Pois é, eu chamei tanto de casa a garagem ali no Rivals que eles colocaram uma casinha agora. Usei R1 para entrar na garagem e outros locais especiais no Inventory Bay. Sabe outro jogo que dá pra fazer esse negócio aí de outdrive? Na minha opinião, o Assassin's Creed. Acho que dá pra você pegar e você... Você tá fazendo a sua campanha lá, pá. E tá outros caras ali fazendo a campanha deles, fazendo... Sei lá, jogando com os parceiros deles lá. Bom, aqui melhorar a customização. Melhorar não, colocar qualquer coisa, né? Ah, faça melhorias com peças modificadas para definir a aparência e seu estilo do carro. Nossa, peças podem ser compradas usando dinheiro recebido ao completar e vencer eventos. Algumas áreas do seu carro só podem ser... Acho que trabalhadas... As coisas são feitas para você não ler, né? Você não vai ler, cara. Capô. Ah, o problema é que tem que pagar essas... Porcaria, eu não quero pagar por isso, cara. E pagar nesse carro ainda, logo mais eu troco esse carro aqui, cara. Eu vou pagar o mais baratinho. Mas se eu investir nesse carro aqui, eu não vou querer trocar ele. Não de começo, né? De comecinho vai dar pra usar, velho. Precisa de 20. Nossa, mas quanta coisa dá pra customizar, hein? Requer nível. Nossa. Olha o preço da roda, cara. Vai a mais barata. Ah, eu já tenho que comprar essa primeira aqui, não é o que eu tenho? Vamos comprar. Pintura. Pintura vai fazer diferença? Acho que não, né? Não. Ah, não, pode, pode. E... Tamanho, não. Rodas traseiras, eu tenho que pagar pela roda traseira também? Pneu? Pneu é baratinho, né? Colocar no frontal também, não coloquei. Ah, não dá pra trocar o pneu. Só o traseiro. É o quê? Escapamento desbloqueio por meio das missões da Amy. Eu posso customizar de um lado e de outro? Não, é a mesma coisa. Já tá ali a roda do Need for Speed. Só isso aí tá bom, né? Eu acho que é o suficiente. Customização de performance. Ah, esses daqui eu nem mexi também, né? Deixei do jeito que tava. Vamos trocar.
trocar o que der pra trocar aqui. Esse. Filtro de ar. Impede que poeira e partículas de sujeira entrem no motor. Em filtro, costuma dizer. Isso aqui é só... Ah tá, eles estão especificando ali, mas só que o que me interessa é o que tá na direita ali, né? Vai melhorar a velocidade, vai aumentar a potência. Ah. Só vou perder um pouco na velocidade máxima. Ah, tem outro também. Vamos aqui, esse aqui eu vou investir um pouquinho mais. Desbloqueio pelas missões da Amy. Isso aqui eu acabei de colocar, não. Sem money. Esse é meio caro, né? Quando eu vejo esse negócio que é meio caro assim, eu já sei que o negócio ele é bom, né? Deve ser bom. E eu vou comprar, mano. É meio caro, mas eu vou manter esse carro um pouquinho. Eu não vou ficar trocando, não. Não dá ainda, né? Nossa, mas tem tanta coisa, cara. Já não tem mais dinheiro. O último, né? Agora o carro tá bom. Ah, tá dando a volta, né? Freios. Freios. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tem 21 coisas pra customizar. É muita coisa. Tá bom, né? Eu não vou mais gastar dinheiro com esse carro, só isso daí. Eu vou pegar um outro carro melhor. Aí no outro carro melhor eu dou uma investida. O único problema disso é porque você pega e você vai upando o carro, você, pelo menos pra mim, né? Eu não quero pegar e ficar trocando o carro, né? Aí eles meio que... Ah, é fechado o mapa. Fecha o mapa para aceitar o convite da equipe. Cadê a missão? Ah, não é missão não, isso aqui é coletável, né? Vou colocar como rota pra nós dar uma passeada aí, né? É mais rápido dar o teleporte. Foi mal. É mais rápido ir de teleporte, mas... Vou dar uma conhecida, né? Isso aqui eu já fiz.
Foi, tô mostrando o caralho do mapa que já fiz o negócio, cara. Missões ativas. Tem missão diária. Desafio diário. Ganha 16 mil de reputação e corrida de arrancada eventos. Bata em 11 carros no trânsito ou polícia acima de 100 km. Eu tenho que estar acima de 100 km ou eles têm que estar? A Amy tá chamando, mas aonde que ela tá? Que eu não sei. Pra onde que vai pra achar? É aqui? É aqui, né? Ah, tá, é aqui. Não tem mais fina. Vamos ver se vai aumentar minha reputação agora para eu ganhar. Coloquei o nitro? Não coloquei. Poderia ter colocado um nitro, né? Esqueci. Tentar fazer o negócio de passar a corrida sem bater em nada. Essa aqui não vai dar, né? Mas na próxima a gente tenta. Deixa eu ver, será que tem um botão de reiniciar aqui? Vamos ver se tem um botão pra reiniciar. Vamos ver se o start funciona. O problema de estar jogando online é isso também. Essa parte da porra do start, tipo, é que nem os Resident Evil Outbreak lá do PS2. Eu jogava lá, você apertava start, meu. Se jogando contra a máquina, não funciona o start. Dark Souls é assim também, né? Você tá pausando, mas o mundo não para, não. Uma batidinha me fez perder. Eu gostei dessa música ali. Eu não reparei. Ah, ele vai mostrar agora, né? Eu acho. Aí. Vamos ver. Aí. Vou fazer a corrida aqui com o Carlos. Carlos, Carlos, vem, Carlos. Carlos. Carlos, como é que eu chamo pra corrida? Carlos. Carlinhos. Como eu chamo Carlinhos para uma disputa? Uma disputa de pênaltis aqui. Carlinhos, acalme-se, Carlos. Vamos, Carlos, Carlos.
Superação explodiu. Ah, a polícia. Saldo total da multa. Tá bom, eu te pago, tô. Que vem? Não deu. Ué, não deu e o cara continua aí. Ele falou que eu tinha que estacionar, não lembro aonde. E pagar a multa, mas essa multa eu não tenho dinheiro pra isso. Ah, ali, deve ser esse negócio ali. Deve ser isso aqui. Se você tiver um carro rápido, entre uma estrada e acelere até que eles desapareçam do minimapa. Se tiver um carro mais lento, tente despistá-lo fazendo curvas até perderem você de vista. Você também pode parar e se esconder desligando as luzes do motor. Como é que desliga as luzes do motor? Meu carro é mais lento, eu tenho que fazer uma curva então. O cara não tinha me prendido, não? Eu tinha me prendido, falou que não deu e continuou. Desliga o motor, como é que desliga? Quando sai do campo de visão dos policiais, você fica fora do alcance. Permaneça escondido até o tempo da polícia acabar. Procura. A polícia procura por mais tempo, quanto maior for o seu nível de pressão. Eu não sei como é que desliga as luzes. Meu carro é rápido então. Quando eu corro nessas linhas aqui, eu quero ficar longe. Nossa, essas barreiras agora param, mano. Zoado, né? Não gostei disso aí. Fora de alcance. Para de destruir as coisas.
Fugir da polícia remove a multa e a pressão em cima de você. Além de conceder um bônus de reputação, a quantidade de reputação é determinada pela quantidade da pressão no momento da fuga. Legal. Fugir, né? Não preciso me preocupar mais com isso, né? Deixa eu vir aqui, ó. Corrida. Vamos jogando como rota por enquanto. Aí depois que eu pegar isso aqui, dá pra correr? Tempo médio não. Depois, quando eu já tiver, já conhecer legalzinho o mapa ali, pá. Aí nós começamos a usar os teleportes. É um main a main, o head to head. Tenta não bater, eu não reparei se eu bati alguma coisa. Já bati. Seria interessante colocar um nitro, né, não? Ia ser bom. Nossa, que era facinho de passar sem bater. O problema é que esse jogo aqui você não pode bater em nada, né? Tipo, qualquer coisa que você bate ali. Isso aí, ó. Sei quanto que eu bati. Tô destruindo as coisas. E realmente, né? Você tá batendo alguma coisa ali, mas. Porra, isso nunca contou pra nada. Não vai contar agora. Falou que ia mostrar ali nas speedlist, mas cadê a speedlist? Eu não tô vendo. Tô vendo minha exposição. Mostra, mas mostra só eu aqui. Não mostra mais ninguém. Não é possível que ninguém que eu conheça jogue isso aqui. Acho que o Shiro... Tenho quase certeza que o Shiro jogou isso. Isso aqui é o que mesmo? Deixa eu ver. Delegacia de Frank. É, acho que é um negócio pra pagar a multa lá mesmo. Esse aqui eu tô querendo usar o teleporte que tá meio longe, né? Esse aqui. Lanchonete. Lanchonete. Deixa eu ver, eu tô aqui. Cadê? Tô aqui. Tô aqui. Vai me dar 9 mil. Ou será que eu vou na garagem investir mais no carro? Eu acho que ainda não posso comprar outro carro, né? Não é nem que eu não possa, é que eu não tenho, né? Tenho 5 mil só. Acho que é melhor dar uma investida na garagem aqui.
Vamos teleportar, tô com preguiça de dar esse rolê aí. Colocar um nitro. Tem cutscene pra mostrar você entrando dentro da garagem. Que necessário isso. Esse aqui acho que é o melhor que você tem pra mexer, né? Ver o carro. Pintura. Se eu fizer a minha pintura. Ah, não, desse aí mesmo. Vamos ver se eu acho um nitro aqui. Não liga, não repara na minha ignorância não, velho, calma aí. Esse aqui deve ser o nitro, né? Que provavelmente é esse aqui, sistema de escape. Ah não, esse aqui é sistema de nitro. É sempre o mesmo, não muda em porcaria nenhuma. Ah, animação de capacidade 4 kg, 5 kg. Será que eu invisto num pesadão assim? Pera aí, primeiro deixa eu ver o carro aqui. Deixa eu ver o carro aqui. Pegar no armazém. Se eu fosse comprar um carro, qual carro que eu compraria? Esse aqui, 20 mil. É porque eu não sei se vale a pena investir nesse carro agora, sabe? Que é muito fácil você pegar esse e trocar o carro. Muito rápido, né? Esse aqui parece ser melhor. Mas você não consegue ver a estatística do carro. É porque é você que faz a estatística do carro, né? Mas vamos investir nesse carro aqui, vem. Vai ser esse mesmo. Reabastece com o tempo e reabastece fazendo as paradas. Acho que eu prefiro reabastecer fazendo as coisas, né? Andando contra a mão. Ser reabastecido com o tempo também é muito bom. Que nem o da polícia lá. Da polícia no Rivals, era que ele reabastecia sozinho, era muito bom. Porque não é toda hora que você vai estar fazendo drift, né? Essas coisas assim, né? Na contramão até que dá. Vamos que reabastece sozinho. Só isso. Será que o Need for Speed Heat? Ele é o último? Deixa eu ver aqui. Só ver que ano que lançou o Need for Speed Payback.
way back. ...2017, deve ter sido depois desse aqui. O Need for Speed Heat é de 2019, foi 2 anos depois? Era, veio depois desse. Eu vou pular o Need for Speed Heat. Pertinho. Vou mandar daqui até ali pra conhecer. Porque tem uma câmera ali pra tirar foto, né? Frite os pneus o suficiente para maximizar seu ponto ideal na rotação. Depois prepare a largada e mantenha o ponteiro no local certo para conseguir uma arrancada perfeita. Lembre-se, este é um evento de transição manual, então roda toda... Eu não prestei atenção no que ela falou. Eu não entendi isso aqui, cara. Temperatura desejada é essa? Não deu. Vamos, filho. Troque de marcha. Ah, é corrida manual. Nossa, é. Nossa, achei que era uma placa isso. Quero repetir. Nossa, mas que loucura que é essa, cara. Ah, tem que...
trocar a marcha. Mas sendo dessa forma não é prático, né? O nitro sendo X. De novo. Vamos ter que ir repetindo até aprender. Porque depois quando apareceu as corridas mais difíceis disso daí, meu, é melhor fazer uma corrida facinho e aprender do que ficar se matando depois. Eu tenho que correr, tenho que esperar a largada ainda. Tem que ficar ali acelerando, que nem um louco. Esperar o tempo certo, então. Agora. Não deu. Que reinicia, deixa uma reiniciada rápida aí. Posição. Ah tá, eu peguei o primeiro. Cara, não sei, mano. Não faço ideia. Deixa eu testar isso aqui. Ficou ali um medidor de fritura. E agora não tá mais. Nossa, preciso aprender esse negócio aí, mano. Porque não vai ser só essa corrida, vai ter várias disso. Foto. Deve ter troféu pra isso aqui, mas é de boa porque mostra, mano. Isso aqui é... Todo colecionável podia ser assim, né? Mais uma ali. Aproveitar que eu tô parado aqui, deixa eu ver como é que desliga o carro. Eles não ensinam como é que você desliga o carro. Falou, apague as luzes do seu carro, mas como é que apaga a porra da luz? Pra despistar a polícia, né? Triângulo para mudar a câmera. Bola. A bola.
É bom saber se caso eu precise. Esse carro aqui é o quê? Não falaram que era isso. Pegar peça grátis. Não, peça obtida. Ah, legal. E essa foto? Eu tô querendo ver essa fotografia, pra que serve? Com certeza é pra tirar foto, mas... É o radar, será? Não aconteceu, mano. Ou é embaixo. Ou tem que parar ali, peraí. Parar ali primeiro. Observar vista de crossroad. Só fotinha, né? Fotinha deve ter uma de 30. Nossa, acertei. Certinho, mano. Tem que aprender aquilo lá, meu. Não sei. Pô, eu já passei disso aqui. Não, já passei, pô. Tava meu nome ali. Agora que eu reparei, eles voltaram com esse negócio da corrida já começar andando, né? Você já começa com o carro já embrasado. Aí foi nice. E pior que acho que ficou até melhor. Eles não colocaram só desse jeito, né? Que acho que o pessoal não gosta. Pessoal, tem gente que gosta de começar a corrida do zero, né? Começar acelerando lá, pegar um carro com aceleração boa. Mas eles dão uma mesclada nos dois, né? Vale mais a pena deixar esse aí mesmo, que enche com o tempo, encheu muito rapidinho. Mas também o negócio gasta que nem água, né? É igual o da polícia lá. Aí, com o drift não tá enchendo nada. Mas se enchesse também ia ser muito roubado, né? Não teria porque se pegar o outro, sendo que esse aqui encheria com o tempo e encheria com o drift também. Pera aí.
Ah, quando tá estrela é porque eu não passei. Achava que quando tava estrela é porque eu já tinha passado, mas não. Tinha certinho. Elas ficam assim, ó. Mais um negócio da Amy aqui. É melhor eu vir aqui, né? Esse aqui é pra história. Fazer os negócios da história quando parar de ter, aí eu vou para as corridas. Ou quando eu não conseguir passar, só pegar a peça aqui. Nossa, bom que não tem muita polícia aqui, né? Comando de válvulas. Mas será que fica disponível para todos os carros? Tipo, se eu usar nesse carro aqui, eu consigo usar em outro carro depois? Ou vai ser para um carro só? Zerinho para fazer. O que é um zerinho? É isso aqui assim? Nossa, mas eu não vou resistir, mano. Todo coletável que eu ver, eu vou querer parar nele pra fazer. Não vou resistir, nossa, é tão irresistível assim. Não por causa do coletável em si, mas por causa desses aqui, ó. Eu pegar peça, essas peças grátis aqui vai me ajudar, eu acho. Talvez realmente não. Você não precisa mesmo disso, né? Deve ter uma ou duas peças em específico que vai ajudar, né? Mas no começo aqui acho que vai ajudar pra caramba. Depois se você tiver cheio do dinheiro, aí não, né? Não, vou focar na história, mano. Vou focar na história e depois a gente vai atrás dos coletáveis. Só esses do carro, se eu ver esses do carro por aí, eu pego. Cadê o quê? Pera aí. Quando o negócio ele é novo, eu vou dar uma testada, né? Vamos ver qual é que é esse aqui. Disparada. Esse aqui é uma corrida? Aqui. Nossa, mas eu não comecei o negócio. Não apertei nada, só fiquei parado ali. Difícil, né?
Faça drift pela rota com velocidade e ângulos extremos. Vence quem marcar mais pontos. Quantas pessoas? Ah, ele desvia lá. Segundo no Viscão. Primeiro. Ah, dá pra ir de boa. Nossa, esse cara andando na contramão é foda, velho. O cara tá fazendo a campanha também. De boa, né? Troféu Tríplice Coroa. Quero ver o que é isso aqui. Por que tem uma estrela correndo pra lá e pra cá? Não consigo encontrar a estrela. Tá aqui na minha frente, cadê? É a Amy, né? Amy. Ah, esse aqui é a mesma corrida. Nossa. É a mesma corrida.
Cadê o mapa atualizado? A menina tá correndo e te ligando, né? É uma mão no volante e outra no celular. Caralho. Tava certinho ali, acho que eu não vi. Vamos na Amy. Ah, tá pertinho. O coletável, se eu vou parar pra pegar o coletável, só se eu estiver passando por ele. Porque eu tô passando aqui e o coletável estiver aqui. Aí eu paro, beleza, mas. Relógio quanto tempo faço. Depois a gente faz. Hein? Alguém falou comigo aí, salve, peraí, já dou uma olhada aí. Rapidinho. Se bem que essa corrida aqui parece que é meio longa, né? Sapo fuma e seguiu. É nada. É nada. Sapo seguiu. Como assim, mano? Não esperava o sapo seguir. Valeu pelo follow, sapo.
Grande Marco, grande sapo, pô. Ih, como é que tá, sapo? Só de boa? Very nice, cadê o Tekken? Mano, você acredita que o Tekken não dá pra gravar? Eu queria streamar Tekken, mas não dá, já tentei. Eu só conseguiria jogar só se fosse offline com o Pip, né? Eu só precisava de um controle decente aqui, porque o controle... O pra baixo e agora o pra cima dele tá meio ruim também. Quando eu vou jogar tipo Mortal Kombat, jogo assim, eu consigo jogar até, né? Porque Mortal Kombat você não usa QCB, QCF, né? Agora o Street e Tekken também fica difícil, mano. Fica osso. Só jogando analógico, pô. Tem gente que joga no analógico, mas é loucura, mano. Isso é fora. Você não joga no analógico, né? Aí você teve uma época que você tava com controle ruim, né? Você falou que você tava jogando analógico também. Então você sabe como é que é, né? Eu não arrisco jogar no analógico não, cê é fora. Cê é louco. Não dá não. Não vou conseguir. É horrível, Jesus amado. Pois é. Jogar de Roaring ainda? Nossa, vai não. Eu me arrependo de não ter pego um controle que tinha lá nas Americanas. Tava por R$150. Tava lá pelo fim de ano. Eu acho que foi o Rez, ele falou que era... Como é que é? Não sei se foi o Rez ou foi o TH. Eles falaram que isso aí era furada, né? Não era controle original. Mas na descrição lá fala que era, né? Mano, é foda, velho. A gente pegou esse controle aqui não tem nem 6 meses. O negócio já tá ruim. Triste, cara. Nem me fala de Tekken que eu tô morrendo de saudade de jogar. Um Tekkenzão brabíssimo, mano. Tem que ficar perto dos caras.
Imagina ter saudade de Tekken. Pip parou de jogar. Pip parou de jogar mesmo? Ouvi falar sobre. Não parou, não. Parou, parou. Ele deu uma diminuída. Uma diminuída muito brusca, pra falar a verdade, né? Mas esses dias aí ele tava jogando. É porque o que desanima, acho que é na PSN, né? O que desanima ele é não achar partida. Você entra no Tekken pra jogar, vai procurar partida lá, você passa 2 horas no lobby. Se aquecendo, né? 1 hora, 2 horas. É bem desanimador mesmo. Aí eu sempre me pego me perguntando, né? Porra, por que que eu gosto de Tekken, né? Por que que a gente gosta de Tekken, mano? Tanto jogo pra gostar, mano. Tem o Street, MK aí, nossa. Que é, você acha a partida de tudo que é jeito, mano. Aí desanima mesmo. Você tá gostando do Steam lá? Da hora, né? Acha a partida rapidão. Tanta coisa boa por aí, nem se foi escolher o que dá menos dinheiro, PQP. Mas eu acho que se fosse jogar no competitivo dos outros jogos, eu acho que é mais disputado, né? O Tekken, pelo menos, é bom de ser vazio, porque a gente consegue... A gente não, né? Vocês. Eu não chego em lugar nenhum. Vocês conseguem chegar ali, né? Ali no topo com o pessoal. Onde que eu tô? Não tô vendo onde que eu tô. Já pensou você disputar o MK lá, você disputar com 50 caras, né? 50 pro player ali. Não sei se tem tudo isso. No Tekken eu acho que tem menos, né? A comunidade é menor aqui no Brasil. Corote a rota o mais rápido possível. Termine dentro do tempo limite pra vencer. Acho que fica na mesma. Sério? Achava que era mais difícil lá. A não ser que você jogue algum jogo de NRS, que eu não sei o que é. Porque enfrentar o Sonic Fox em qualquer coisa é suicídio. É, o Sonic Fox ele domina tudo, né? Ele só não joga Tekken, eu acho. Ele deve jogar, mas só que ele não disputa... Ou ele disputa campeonato e morre cedo, né? Ele ganhou Evo aos 16 anos, é verdade. Com o MK, né? O bicho é viciado. Eu vi um vídeo lá do Punho do Dragão. Você deve conhecer, né? O Punho do Dragão lá. Ele falou da história do Sonic Fox. E ele falou que naquela Evo, a mãe dele tava falando, nossa, mas a Evo é muito caro. Não dá pra ficar sustentando você pra ficar jogando videogame ali. Essa vai ser a última Evo que você vai disputar, depois disso não vai mais. Aí naquela Evo ele pegou e ganhou. Aí depois disso a mãe dele falou, ah não, pode disputar, vai. Joga mais aí. Depois que ela viu todo o dinheiro que ele ganhou, né? Parece que é muita coisa. Baixa o Need for Speed aí, sapo. Vamos jogar o Need for Speed. Você vendeu o seu PS4, sapo? Você não vai mais sair da PSN?
Nossa, sapo, tava lembrando de você lá no Tag 2, mano. Você é louco, velho. Toda vez eu te achava lá, eu falava, mano, eu vou ganhar um dia desse cara, velho. Um dia eu vou ganhar uma vez desse cara. Aí você lá com seu Marduk e seu Ganryu. Eu não conseguia. Nunca conseguia, velho. Teve uma vez só que eu peguei, eu cheguei perto, aí você pegou e você sempre dava um jeito de ganhar. Falei, putz, mano. Falei, não, não. Ele joga Tekken casualmente, só não compete muito. É, imaginei. Ele deve tentar tudo, né? Mas Tekken, mano, se o cara não focar no Tekken, acho que ele não vai conseguir, não, mano. É muita coisa pra você... Você conseguir ganhar uma Eva, assim. Eva de Dead or Alive. Vrum. Eu tenho o PS4 ainda, porém tá desligado com poeira em cima. Não, sapo, pode ser assim não. Alargar o PS4. Se você ficar muito tempo na Steam, você perde a maldade, pô. Se deixar sua maldade embora, acabou o seu jogo, pô. Tem que ter uma maldadezinha. Não, tô zoando, tô brincando, pô, zoeira. Leva na zoeira, pô. Não leva a sério as coisas que eu falo, não, mano. Preciso renovar a maldade, na verdade. Porque você tá muito tempo fora da PSN. Tarde demais, levei já. Não, pô. Vou pegar uma pecinha brabíssima aqui, ó. Eu queria jogar na Steam também, mano. Acho que é a primeira coisa que eu vou fazer quando eu voltar a trampar, mano. Vou pegar um PC. Já faz tempo que a gente tá falando de jogar Tekken na Steam. Nossa, faz muito tempo já. Que ia ser legal jogar com os players novos aí. Roubar a pecinha aqui, ó. Brabo. Steam é bom demais, só não dar alt-tab. Os caras dão muito alt-tab lá? Se joga com os caras fecham o jogo facinho. Eu imagino que é muito mais propício os caras dar alt-tab lá do que na PSN, mano.
Eu não sei como é que foi com você lá, mas, mano, a gente já pegou aqui um notebook emprestado, um amigo nosso, um amigo do meu irmão, né? A gente jogou o Tekken, né? Mas só que, tipo, só dava pra jogar com os gráficos tudo reduzido, né? Ficava muito zoado, ficava meio lagado também alguns stages lá. Eu joguei com os iniciantes, mano, os iniciantes, velho. Os caras é muito chutado na Steam, velho. Os iniciantes, ela fica dando que charge você, fica mandando taunt, falando, mas que isso, velho? Os caras. Os iniciantes da PSN não sabem fazer essas coisas, não. Na Steam, os caras já começam já tudo tiltado lá, velho. Eu falei, nossa, mano, calma aí, cara. Falei, relaxa, mano, calma, tá aprendendo aí, já tá todo nervosão. Fiquei impressionado, mano, sério. Tinha jogado umas 4, 5 lutas. Nessas 5 lutas eu tinha pego dois caras já metendo os kit charge lá, mandando taunt. Falei, que isso, velho? Corra até o fim no gol de várias voltas. Você tem que ver se já tem cruzeiro aí primeiro. Eu levei mais rage quit no Steam do que na PSN. É, imagina mesmo. De comecinho, pelo que eu tô vendo, os caras já começam jogando o jogo puto. No começo, quando eu jogava, eu não era tão puto assim, não. O cara tiltadaço lá, mano. Mas faz parte, né? Assim mesmo. Talvez esses rage quit seja culpa minha de zoar nos... Ih, perdi a curva. Culpa minha de zoar nos rank baixos. Ah, nossa, pior que eu nem aloprei ninguém, mano. Eu nunca sou de aloprar ninguém, eu jogo de boa, na moral, assim. Eu só fico zoando o Pip, só. Eu jogando com ele aqui, eu dou uma zoada com ele, porque eu tô aqui do lado dele, né? Mas, tipo, jogando online, eu procuro não... Não... Eu tento, né? Porque de roaring é difícil você não irritar alguém, né? Perdi. Ah, não acabou não. Nossa, tá longe de acabar, né? Cacete. Ah, isso aqui é circuito, mano. Eles voltaram com o circuito. Não tinha antes, né? Deixa largado isso. Chama o Pipe de Kazuya, cansado pra mim, por favor, ele não tá aqui. Ah, pra chamar ele de Kazuya cansado. Ah, eu chamo sim. Pode deixar que eu chamo. Acabou. Talvez esses rage quits seja porque... Ah, sim. Vou ter que ir nessa, chama. Obrigado. Ah, já chegou agradecendo, já sabia que eu ia chamar ele. Ele pediu e já agradeceu. Será que eu consigo fazer com a polícia aqui? Ô, valeu, hein, sapo. Valeu ter aparecido aí. Valeu pelo follow, hein, mano. É nóis, meu velho.
Não dá pra fazer. É o Rokanko Sapo! Imitação boa, né? Pode falar aí. Tô sem voz pra imitar também. É, deixa eu me esconder aqui. Esconde aqui. Esconde aqui. Nossa, não precisa esconder aqui não. Cadê uma entrada aqui? Já fugi? Já contou que fugiu? A conexão, o quê? É engraçado que eu consigo streamar um monte de jogo online. Eu jogo isso aqui, ó. Isso aqui eu tô jogando online agora. E funciona. Não sei se tá lagado a stream, mas deve estar de boa. Quando eu abri tava de boa, não tá travando não. O Mortal Kombat eu consegui streamar também. Funciona tranquilo. Ele dá uma lagadinha de leve, mas não fica injogável, né? Pelo menos o 10 eu conseguia, né? Não sei se o 11 ainda vai funcionar. Vou testar depois. Eu só não consigo o Street e o Tekken. Não funciona. Ele exige muito mega de upload pra você streamar. Vou fazer isso aqui. E 13, né? E isso é o quê? Deixa eu anotar um negocinho aqui rapidinho. É, né? You need a certain finesse to hold that slide or home with precision. It's all about riding the tipping point. Am I right or am I right? You're never wrong. Look, I get it. Apples and oranges, you know? Ah, you see, Robin here, she's got class. Got that steady hand. Spike? He be yanking on the e-brake like a teenager fresh out of driver's ed. Come on, he's not that bad, man. It's just a good thing his old man has deep pockets, is all I'm saying. Look, we've been talking too much. I'm out. And when has that ever been a problem? Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting this something together. Nothing concrete yet, but we've had enough zen and need a little noisy chaos. Cool. I'll give you a shout. Always ahead of the curve, that girl. Yeah, stuff just happens when she's around, you know.
Either way, you should try your arm smoking rum with the Ventura Bay set. Yeah. I'll call you. Get you hooked up with the local set. É o que, homem? É o que, homem? Vou aproveitar essa pausa aqui de leve, né? No banheiro rapidinho ali. Eu não gosto de falar rock and roll sapo porque eu fico sem voz. Eu começo a perder minha voz. Exige um pouco da garganta. Eu marquei o quê? Por que que tá marcado isso? É da história, né? Pelo que eu tô vendo, o gráfico desse daqui pro Rivals não tem tanta diferença, né? Eu não tô reparando muito bem. Acho que é porque tá escuro também. Já eu preciso dar uma saída aqui. Daqui meia hora, eu acho. É, daqui meia hora. Vai ser stream curta, né? Comparado com o que geralmente eu faço. É que eu preciso fazer um negócio ali com o cara. Cacete. Em outro jogo, né? Mas eu não vou abrir stream, não. É um boostzinho, né, Naruto. Narutinho, Narutinho 2. Naruto tem o Lars, né? O Naruto 2. O Viraldener jogando com o Lars. Não sei se foi o Dener ou se foi o Shiro, mas estavam os dois jogando lá. Foi um dos dois que estavam jogando de Lars. Acho que era o Shiro, né? Shiro que gosta de Lars. Não sei se ele gosta lá, né? Mas ele gosta do jogo do Lars. Nossa, são 34 pontos de controle. Quase que eu bati naquele carro ali, cara. Nossa, foi por muito pouco. Nitro perfeito. Foi perfeito, foi. Bati tudo, né? Nossa, eu nem upei o tanto que eu queria e esse carro já tá bom, né? É que esse é o modo história também, né? O modo história geralmente é mais fácil.
sou o primeiro do Speedwall. Engraçado, mano. Não é possível que nenhum amigo meu jogou isso aqui. Eu acho que eu vou na garagem, mano. Vamos na garagemzinha. E vamos pegar essa peça aqui, ó. Fazer uns upgrade master aqui no carro. O carro já tá bonzinho, né? Nossa, ué, cadê a porra da peça? Sai, sai fora, sai, sai fora. Era aqui? Eu já peguei isso aqui. Nossa, mas fica marcado no mapa? Oi, não, mano. Como que eu sei que eu já peguei? Quando eu já peguei, ele fica aqui no mapa. Entendi. Quando eu não peguei, ele mostra aqui no meu minimapa, né? Olha lá a missão lá, fazer a missão. Focar na campanha, né? Aqui. Vamos dirigindo até lá. É bom pra ir pegando as coisas, né? Subir um XPzinho também. Ah não, eu falei que ia na garagem, né? Vamos na garagem, peraí. Será que tem uma garagem no caminho? Não tem. Ah, vamos lá então, vamos fazer essa porra de novo. Esse aqui é o quê? Por que tem uma casa aqui? É minha garagem isso? Isso era parte da história também?
Wait. Foi mal! Por cima, né? Dessas historinhas aí eu quero ver quem que vai ser o vilão. As senhoras moças vão ser... uma das moças vão ser capturadas? Eu acho, né? Acho que não, né? Não, acho que não. É porque eu não consigo imaginar outra coisa pra colocar nessa história, tipo, um final, né? Colocar um final ali, pô, a história acabou assim. Só consigo imaginar alguém sendo capturado e eu ter que correr atrás dele no final. Porque dar tiro na pessoa eu não vou. Fotinho, eu falei que ia parar se fosse caminho. Vou tirar uma foto aqui. Facinho de pegar. Só queria que fosse um pouquinho mais rápido, né? Nossa, a pecinha ali, velho. Eu vou pegar. Já ouviu aquela frase lá? De graça tem injeção na testa? Então é mais ou menos isso aí. O cara começa muito na frente, né? Ah, mas é melhor, né? Pra você conseguir fazer uns drift no começo ali. Melhorzinho. Se tivesse muito colado, ia ser chatinho de fazer.
Nossa, ficou um vermelhão ali, achei que tinha perdido. I need go to garage. De novo, os caras não param de ligar, cara. Chega dessas ligações do cara. Aí, mano, deixa eu responder um ano ali, peraí. Fala ali que eu já entro daqui 15 minutos. Eu já vou encerrar, tá muito pertinho isso. Acho que eu vou à última corrida. Vou ter que encerrar que eu já tinha combinado com ele faz tempo. Nossa, tem muito tempo que eu tinha falado que ia jogar com ele lá. E eu não fui. Complete a prova. Ah, ali, fica ali, né? Essas missões ativas, né? Eu quero ir na garagem primeiro. Não, eu vou passar dessa corrida aqui. Corrida em equipe. Nossa, vai me dar muita coisa. Pego a rota. Eu vou usar o teleporte que eu já preciso sair. Vou encerrar. Vai ser stream curtinha, né? Mas amanhã a gente volta. Eu faço um stream às 6 horas aí. O padrão, né? Robin. O nome da placa continua sendo Ghost. Nossa, como é que você faz drift nessas curvas tão não abertas, né? Aí, agora sim. Aí. Tomara que eles tenham arrumado aquele negócio de imigração, meu. Nossa, que negócio chato, velho. Mas dos 4 dias que eu joguei, só foi aquele dia que eu tive problema. Depois eu não tive mais, né? Quer dizer, ao contrário. Foi o último dia que eu peguei isso aí, né? Ficou migrando toda hora o host, sei lá. Migrando o anfitrião. Mas antes disso eu não tive muito problema, não. Nenhuma vez eu tive problema com isso. Aquele dia tava foda, mano. Os caras saindo das partidas. Não coloca um cara que vai ficar ali por umas 8 horas. Aí fica complicado, né? Nossa, deu certinho, eu não vi isso, meu. Não foi certinho, né? Mas foi o suficiente. Eu queria continuar. Dá pra jogar mais uma ou duas? Não, eu vou lá. Vou encerrar aqui. Deixa eu atender a chamada aí. Muitas corridinhas.
É muitinhas corridinhas, muitas. E eles não param de ligar pra mandar mais corrida pra você. Aí, fazer a última coisa aqui. Vamos na garagem. Ou será que eu vou na garagem aqui de baixo? Eu não tinha uma garagem aqui, não? Nossa, só posso ir pra essa garagem aqui? É bom fazer os streams nesse tempo aí. Esse é o tempo saudável, né? É o tempo saudável de se jogar. Se jogar 3 horas. 3 horas de stream, encerra, pá. De boa. Que é o que eu não faço, né? Porque eu queria continuar aqui. Será que vale a pena pra eles gastar dinheiro com ator real pra atuar e depois vender o jogo e, tipo, eles ganham um retorno equivalente a isso? Eu tenho a impressão de que eles ganham mais se eles não gastam com isso. Tipo, eu acho que eles receberam mais no Hot Pursuit da vida, no Rivals, que não tem essas coisas aí. O cara só faz a corrida, os caras correm lá e acabou. Eu acho que deve ganhar sim, né? Porque talvez o Rivals não vendeu tanto assim. Aí eles pegaram e resolveram fazer isso pra ver se engajava mais o pessoal, né? Colocaram, não colocaram sobrenome também, né? Tipo, deixaram só Need for Speed, né? Aí é, quando a pessoa vê, a pessoa fala, não, vai começar daqui, né? Aqui é um meio que reboot. Né? Esse é o Need for Speed, tipo, nessa ideia, né? Vamos ver aqui, ó. Nossa, eu tenho pouco dinheiro, né? Ignição. Ignição é importante também. Ah, tem que jogar com a M ainda? Nossa. Vamos só fazer o upgrade aqui e eu vou encerrar. Vamos com esse aqui, ó. O carro vai ficar massa, massa, cara. Gastar um dinheiro da porra aqui, velho. O nitro tá legalzão. Não tenho o que reclamar do nitro. Suspension. Isso aqui é o quê? Isso aqui é diferencial? O que é diferencial?
Essa é uma peça padrão. Melhore para ampliar opções de regulagem. Como assim, velho? Sela diferencial sem ajustar vai dar você uma pequena margem para modificar seu diferencial entre bloqueado e desbloqueado. Mas que porra que é essa, velho? Que é isso, velho? Caralho, que é esse? Ajustável. Sela diferencial ajustável dá você uma margem moderada para modificar seu diferencial entre bloqueado e desbloqueado. Mano. Só coloca.
falou. Amanhã eu vou jogar um pouco mais, né? Vou voltar aquelas. Fazer no mínimo umas 5 horas aí. Fechou. Valeu, hein?